Isso. Vai. Finalmente peguei você, Barra Fuente. Assassino, não, xerife. Ele tem que ser morto, Pedro. E logo. O longo dia do massacre. Carga de motos pela rua. Network. Versão brasileira Herbert Richards. Joe Williams, venha aqui dentro. Quer falar com você? Você aí, leve esses corpos para longe daqui. Lembre-se apenas que matei em defesa própria, como sempre. Eu lembro você que, mais uma vez, em vez de aplicar a lei, você recorreu à matança. Você nunca nos trouxe ao menos um prisioneiro vivo.
Esses foros da lei têm o direito a um julgamento imparcial, sabe disso? Mas você parece não achar que eles tenham esse direito. Desde que você é xerife, a cadeia permanece vazia enquanto o cemitério se enche. Eu não posso justificar seus atos perante a lei. Na próxima vez, eu terei de dispensá-lo do cargo. Acho esse um aviso bastante justo. O que é que você pensa, ajudante? Eu não me ponho contra ordens. Tenho juízo. Mas tenho que admitir que o juiz está certo. Você leva as coisas longe demais, Joe. Não é necessário. Até logo. Toda empoeirada, mas você não me reconhecer, Joe? Laura, você chegou agora, meu bem? Uhum. Por favor, beije-me. Ou vai esperar até que meu rosto esteja lavado. Você não acha que seu irmão vai se aborrecer? Ah, ah. Anda, vamos, entre aí, seu bobo. Escute, Joe, o Alan vai viajar para Dodge City esta noite. Você nem imagina como sentir sua falta, meu bem. Case comigo, Joe. Assim não precisamos mais continuar nos amando às escondidas. Com quem está lidando, é? Serão felizes juntando seu bando de Pedro. Mas quero deixar uma coisa bem clara. Nada de erros por aqui. Ou então, eu acabo com a raça de vocês. E agora, amigos, vamos beber. Viva Pedro! Aonde? Me dê a sua mão, amigo. É ruim pra você, não é? Ei, Emanuel, meu amigo. Venha cá. Mais perto. Me dê a sua mão, amigo. Eu lhe disse que devia ficar sempre com os olhos abertos. Ei, guarde esta arma. Ele é um amigo. Olá, Pedro. Você é um homem veloz, Clay. Você não perdeu tempo para chegar aqui também? É. Eu vejo que tem bastante homens. Qual é o serviço? Resolvi matar o gringo, xerife. Estamos prontos para enterrar esta noite. Pedro diz que ele morre e você fará a matança. Não é a mim que tem que matar. Ei, amigo. Pensa de tomarmos um drink por nosso amigo John William. Thank you.
bebida é muito ruim. Garçom, me dê uma daquelas garrafas que você vem guardando para ocasiões especiais. Meu amigo Clay e eu temos um bom motivo para beber. Temos que beber por um xerife morto, amigo nosso. Não é verdade, Clay? Por que você e eu não brindamos esse xerife que você matou? Vamos, beba. Obrigado, xerife. Mais um traguinho não lhe fará mal. Na próxima rodada eu vou lhe pedir para blindar o xerife que está vivo. Esse aqui é em honra daquele que você assassinou. E agora mais um pelo xerife que está vivo. Por favor, John. Quem eram os outros que estavam com você? Frank Dongre. Frank Dongre, eu sabia. Vocês dois, acordem. O que se passa? Surpreso, não é? Ei, Clay, do que se trata? É melhor vocês se vestirem. Vocês vão responder à justiça. Você não devia ter feito isso. Vou ter que levá-lo. Vai!
Ah, é você. Agora está feito. Feito o quê? John Williams! Ouvi mais uns tiros. A quem você matou agora? Você me ouviu disparar em defesa própria. Você foi bem avisado, Joe. Tira essa estrela. Vamos, Joe. Me dê essa estrela. É melhor que dê. Agora, juntou o insulto à injúria. Desarme o Evans. Dê isso para mim. Não se preocupe comigo. Atrás dele, idiota. Só o que me faltava. Thank you.
pode estar longe. Vamos continuar a busca. Vamos. Eu estava à sua espera. Matou. Nosso plano deu certo. Aí, e então? As coisas não correram bem, mas ele não é mais a lei. O juiz tirou-lhe a insígnia e ele saiu da cidade. Mas sabe para onde ele foi? Sei, sei, eu vi. Ele está deitado neste momento no estábulo do Bronson. Ah. Las Bronson. O cavalo está lá, mas não pode ver o homem. Eu acho que resolveu ir dormir. Um pouquinho de calor vai acordá-lo. El caballo está allí, pero a él no le he visto. Supongo que estará durmiendo. Una pequeña hoguera hará que se despierte enseguida. Dos cavalos. Deve estar escondido na casa. Rápido! Abra uma porta. Força, força! Manuel, Garcia, depressa! Abra uma porta!
escondendo o xerife. Vieram ao lugar errado. Não estamos escondendo nenhum xerife aqui. E agora saiam desta casa. Mike! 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 Deixe que eles cuidem dela. Vamos! Ao juiz e diga que tentou salvar os Bronsons. Joe baleou você antes de matar os dois. Lembre-se, foi o xerife Joe Williams. E agora vá logo. Minha Paquita. Pare! Bote as mãos para cima! Quem é você? Meu nome é Clay. Fui baleado na frente da casa dos Bronsons. Joe Williams atirou em mim. Venha com a gente! É melhor ficar alerta, xerife. Esse Joe Williams é um grande atirador, hein? Cuidado com ele. Pode deixar, eu me lembrarei. Procurado, Joe Williams, $7,000 de prêmio, morto ou vivo. Senhoras e caballeros, permítame que comparta con ustedes mi gran descubrimiento. Si llego a los 100, siempre estaré agradecido al gran jefe Búho. Aquel gran jefe le dio a mi padre la fórmula de este elixir. Y puedo asegurarles que además de ser mágico, hace maravillas. Da fuerza y purifica la sangre. Devuelve el brillo a la mirada. Fíjense, fíjense bien en la piel de esta joven. Diles a todos cuánto hace que tomas el elixir. Era muy pequeña, llevaba pañales. Pero tú no lo has tomado, no lo has tomado y se nota. Está bien, ahora sus esposas e hijas tienen la misma oportunidad. ¿Qué más puedo decir? Una botella por tan solo $1. ¡Un solo dólar! Muy bien, Laura, empiezo la venta. Suban, señores, acérquense. Sean bienvenidos. Ah, aquí tenemos un caballero que quiere una para él y otra para su esposa. Para mí dos, por favor. Dos para usted. Gracias, aquí tiene. ¿Otra botella?
¿Alguien desea comprar esta última botella de elixir? Muy bien, solo un dólar y se sentirán siempre jóvenes. Este milagro cuesta tan solo un dólar. Ah, allí veo un joven que seguro sabe distinguir un buen producto. Pues yo no, exactamente. Vamos, sigue, inténtalo. Tan solo cuesta un dólar. Oh, no los estoy pidiendo un millón. Suban, señores. Coja una para su esposa y otra para su hija. Aquí tiene. Gracias. Una para mí. Una botella para usted, señor. Gracias. Y ahora, señores, la última oportunidad. Señor. Oi, Laura. Vamos aproveitar, senhoras e senhores. Não percam a chance de uma vida toda. Lembrem-se, aquele que hesitar, perde. Muito bem, pessoal. Comprem o seu vidro do Elixir Milagre. Entra. Custa apenas um dólar. Traz a juventude de volta à sua pele. Sua esposa e filhos vão agradecer-lhe por isto. Chegue para cá, senhoras. Adquiram um vidro. É apenas um dólar, mas os ingredientes são secretos e raros. E o estoque é pequeno. Compre enquanto dura. Um pequeno dólar lhes trará a juventude de volta. O que há com você? Há um prêmio pela sua cabeça. Não viu os cartazes por aí? Pode se esconder aqui, Joe. Vai ficar bem aqui. Ninguém viu você. Eu não sei de nada, a não ser que aquele maldito juiz está pagando muito para mim. Olha, Joe, você não vai sair daqui. Esconda-se nesta carroça até amanhã. Alan, preciso de mais vidro. Eu levo. Muito bem, pessoal, aqui está. Temos mais uns vidros. Eu estava quase morta de medo. Tenho rezado para encontrar você em qualquer parte do município. O que fez de errado, Joe? Se ao menos eu soubesse. Pronto, obrigado. Obrigado, senhor. Este aqui é o último. Eu quero. Me dê licença, amigo. Ah, aqui está, senhor. Obrigado. E aqui está o seu troco. Ei, você. Ah, boa tarde, senhor. Se uma dessas pessoas aparecer esta noite com dor de estômago, eu tranco você na cadeia. Pro seu próprio bem, é melhor rezar para essa coisa dar certo. Ah, não se preocupe, xerife. Não tem motivo para se preocupar. É melhor torcer para eu não ter. Por que você vai ver o Evans? Ele não é seu amigo. Eu estou com tanto medo. Eu preciso ir. Talvez eu não matasse os Bronson. Você sabe, terá um julgamento justo. É, eu garanto que sim. Pode ter certeza que terá. E se for inocente, será absolvido. Você acha que eu não sou inocente, que serei enforcado pelo crime? Não é essa a sua opinião? Não. É apenas ligeiro demais com a arma. Um xerife tem de ter mais senso. Não pode matar, porque representa a lei. Você atira primeiro e faz perguntas depois. O dever de um xerife é trazê-los vivos. Então eu estava sempre errado. Não, Joe. Eu não disse sempre. Mas errou muito mesmo. Era esquentado demais. Então você mesmo provocou, vai ter que aceitar esse fato. E agora, vou ter de prendê-lo. Isto é a minha lei.
mesmo? Mas Joe, o que acha que vai fazer? Coisas que você não tem fibra para fazer. Boa noite, Evans. Vai sair da cidade? Eu não faria isso. Eu cuido disto a meu modo. Você não morreu, tiroteio. Roubaram o banco. Você é ruim do ouvido. O que se passa com você? Mas o que houve? Eu fui atacado. Juiz Tyler! Tem um mexicano morto na frente do banco, juiz. Mexicano? Eu fui atacado por um mexicano. Deve ter sido Pedro La Muerte e o bando dele. Vamos, Evans, ao trabalho. Reúno uma patrulha. Eu quero todos vivos. Thank you.
Você vai por ali com seus homens. Tá bem? Tú te has llevado el dinero. ¿Dónde está? No puedo decírtelo. O eres todo un hombre o eres un imbécil. Si te acercas un poco más, te lo diré. ¿Sabes? Yo soy... ¿Eh? Un imbécil. ¡Vaya! ¿Habéis oído eso, amigos? Me alegro de haberte conocido. ¡Dame la mano! ¡Caramba! ¿Ah? Bien. Amigo, esto me gusta. Oye, ¿dónde has escondido el dinero? ¿Eh? Eres un tipo divertido. ¿Eh? Sí, ¿eh? Yeah.
Cuidado, Pedro, el sheriff. Miguel, será mejor que nos vayamos de aquí. Vamos, vamos. Maneira. Temos que tentar de novo. Vocês dois vão por ali, vocês dois por lá, e vocês venham comigo. Vamos embora. Mais juízo. Dou-lhe até amanhã de manhã para se resolver. Compreende? Vocês dois fiquem de guarda. E acordados, ou corto o pescoço de vocês. Vamos!
Joel, que a está fazendo aqui? Eu ouvi alguma coisa. Onde? Por ali, ó. Não é nada. Volta pro teu posto. Eu sei que você não pensa assim, Laura, mas é em benefício dele. Não posso acreditar em nada do que você diz. Está mentindo. E não vou escutar mais nada. Como queira. Você concorda com ela em não respeitar a lei? Olha aqui, Evans, eu respeito a lei. Mas quando prendem o Joe é inocente. É por isso que eu estou pedindo a vocês que nos ajudem, para salvá-lo. O Joe é inocente. Mas agora ele está com o Pedro. E se não tomar cuidado, vai começar a roubar e matar como o resto. Está certo disso? Muito certo. Está bem, digamos que esteja. Vá achar você mesmo, Joe. Eu não ajudo. Ora, vamos, Laurie. Não adianta. Esconder não vai ajudar nada. Diga-me onde ele está. Diga a sua excelência juiz que se ele quiser falar com Joe, deve procurá-lo. E nós não queremos ter nada com isso. Está bem. Eu direi. Mas lembre-se de que ninguém briga com a lei. Está claro? Xerife, escute, como a sua palavra é lei para nós, o que acha se quando encontrar o Joe lhe mandar um telegrama? Thank you.
Dolly quer me trazer a toalha, deixei na carroça. Olha, eu mesmo apanho. Você tem que sair, Robbie. Estão me ouvindo aí? Lori! Vamos, saia dessa carroça, rápido! Haja com a naturalidade. Para o quê? Vou aterrar os cavalos. Daremos a volta pelo outro lado, hein? Rápido, vamos! Pedro e seu bando me seguem. Yeah!
Pedro, me cubra, eu cuido desse coiote. Fazer uma proposta a você. Diga onde esconder o dinheiro e é um homem livre. E eu ajudo você a ir para o México. Não pode fugir, você sabe. De ser esperto, Joe. Será bem melhor que você aceite. Sim, será melhor. De acordo? Só por uns míseros 50%? Não, eu não gosto de partilhas.
Era meu prisioneiro também na última vez, quando fugiu. Lembra-se que estava no nosso esconderijo, dormindo no chão. Você quer continuar nossa luta, Pedro? É claro. Muito bom, homem. Soltem.
Parece que ele resolveu nos dizer onde escondeu o dinheiro. Isso mesmo, Pedro. Eu vou levar você até lá. Ah, assim é bem melhor. Muito bom, amigo. Traga-lhe um bucho para que ninguém saiba quem ele é. E agora os seus cavalos, rápido! Thank you.
Como é? Está nisso de novo? É. Me dá sua arma. Isto é sempre a sua lei? É. Ainda não compreende nada. Volte. Está ouvindo, John? Você tem uma chance muito boa, sabe? Tem alguém que pode depor a seu favor. Alguém que pode dizer que você matou os irmãos Grey, mas que matou em legítima defesa. É, e quem é?